Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia. Eu convido você hoje a abrir a palavra de Deus num salmo muito lindo, que é o Salmo 25. Salmos 25, nós vamos fazer uma pequena reflexão nesta passagem que fala muito sobre Deus nos ensinar, Deus nos guiar e nós deixarmos Deus nos guiar e sermos ensináveis. Fala também da importância daquele que teme a Deus, porque o homem que teme a Deus deixa Deus guiá-lo, permite. O homem que teme a Deus sempre olha para ele, permitindo que Deus venha direcioná-lo, ajudá-lo, venha orientá-lo, e ele então tem esse temor no coração, justamente para trabalhar a seu favor. É muito interessante. Nós estaremos hoje conversando sobre este salmo e eu convido você a abrir tua Bíblia comigo para nós juntos darmos uma olhada e vamos ver o que Deus vai falar ao nosso coração. Ele fala, Deus é comunicativo, Ele ama se comunicar, se revelar, falar ao nosso coração. E uma das maneiras que Ele tem essa, que Ele pode fazer isso, que Ele faz, é quando nós nos colocamos diante do Seu livro, da Sua palavra, dos Seus pensamentos, que é a Bíblia. A Bíblia não é nada mais do que a mente de Deus colocada naquelas páginas. É os pensamentos de Deus, aquilo que Ele deseja, aquilo que Ele pensa, aquilo que Ele revela para você e para mim. E nós vamos então hoje dar uma olhadinha em um pensamento, em uma das coisas que Deus escreve, porque na realidade foi o salmista, mas Deus que o inspirou, porque toda a palavra, toda a Bíblia, ela é inspirada por Deus. Então hoje nós vamos estudar um pouco, meditar um pouco neste salmo. Eu agradeço a Deus pela parceria que o Abrindo a Bíblia tem. Com Aneli Modas. E hoje eu estou com vestido em homenagem ao Outubro Rosa. Estou aqui de rosa e eu quero agradecer a loja da Aneli, a pastora Aneli, e agradecer também por essa parceria que nós temos com ela. Está aí na tua tela o número da Aneli e você poderá então ter esse contato com a pastora Aneli através deste número que está aí. Você pode fazer agendar uma visita para a loja dela, tá bom? Você pode ligar e falar, olha, eu quero marcar um momento para estar aí, ver tua loja, conversar e ver a nova coleção e tudo que tem de bonito lá para você ficar bonita também, amém? Nós também agradecemos a parceria que nós temos com a Adriana Oliveira, que é o Centro de Beleza Adriana Oliveira. E se você acessar aí na página que nós temos, a nossa fanpage, você vai só digitar Abrindo a Bíblia e você já entra nessa página no Face. E você poderá então conhecer um pouco melhor o trabalho da Adriana Oliveira. Conhecer o salão, o endereço, o seu contato, para você poder também agendar o seu momento ali neste centro de beleza e ficar muito bonita também. Nós também estamos felizes com a parceria que temos e temos este apoio e nós podemos dizer que estamos aqui também por causa da Igreja Evangélica Assembleia de Deus do Amazonas, a IEADAM. E aí na tua tela você vai ver o contato para você acessar, para você conhecer não somente a IEADAM, mas os projetos que ela tem e também saber dela como uma igreja que ela é atuante, visionária e missionária também. Nós louvamos a Deus e agradecemos pela parceria que temos com a Faculdade Boas Novas. Na tua tela você vai ver aí o contato da Faculdade Boas Novas, o site e também um telefone de contato para você conhecer um pouco melhor. E também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas.
E nós agradecemos a Deus pelos parceiros, pelos semeadores que estão semeando aqui neste programa, nas Boas Novas, ajudando com as suas ofertas voluntárias, levantando essa grande emissora, carregando, ajudando, semeando em solo fértil. Que Deus venha lhe recompensar e lhe abençoar por você ser essa pessoa de visão, uma pessoa também que está aí ajudando o reino. E você hoje, como um semeador, você não tem nem ideia de onde a Boas Novas entra, o alcance que ela tem. Ela entra nos lares, trazendo vida, trazendo palavras de bênção, palavras boas, de salvação, de cura, sabe? Não leva coisa ruim, não. Ela leva coisa boa. Então, hoje, eu convido você a se tornar conosco um semeador deste projeto e deste ministério também. No final deste programa, a gente vai orar com você. Então, eu convido você agora já ligar para nós. Nós vamos orar pela tua causa, orar pelo teu problema, orar com você. Tá bom? É importante orar juntos. E um fortalece o outro em oração. Tá aí o número na tua tela. Eu aguardo a tua ligação. Nós vamos agora para um breve intervalo. Tá bom? Nós estamos hoje no Salmo 25. Eu convido você a abrir tua Bíblia comigo neste Salmo. A gente vai para um breve intervalo e nós voltamos daqui a pouco mais com você. Estamos de volta com você nesse momento e hoje nós escolhemos um salmo, o Salmo 25. Eu estava refletindo esses dias num devocional, num momento que eu estava lendo a Bíblia, e esse salmo, ele falou muito ao meu coração. Eu espero que hoje o Espírito Santo também venha falar ao teu coração. Porque quando a gente abre, quando nós abrimos a sua palavra, tem toda possibilidade. É como assim, algo muito concreto. É algo assim que verdadeiramente acontece. Quando você abre a Bíblia e começa a estudar, a ler, a meditar, o autor dela, que é o Espírito Santo, ele vai trazer essa palavra ao teu coração de uma maneira muito real e viva. Porque a palavra de Deus é viva. Ela é viva e ela é eficaz, ela é verdadeira, ela é real. Então ela vai colocar, vai ministrar, ela vai trazer uma resposta ao teu coração. Ela vai trazer vida, ela vai trazer solução, ela vai abrir o teu entendimento, ela vai te auxiliar numa área que você está precisando. Porque Deus sabe o que você precisa hoje. Ele conhece o teu coração. Sabe as tuas necessidades, conhece tudo que você precisa. Então, nós vamos hoje começar lendo esta passagem, tá bom? Olha o que diz aqui no Salmo 25, começando com o versículo 1. A ti, Senhor, elevo a minha alma. Deus meu, em ti eu confio. Não seja eu envergonhado, nem exultem sobre mim os meus inimigos. Olha só que tremendo aqui esta palavra. Davi está aqui falando esta palavra para aqui para Deus. É uma oração que ele está fazendo neste momento. E aqui ele está dizendo: Senhor, a ti eu levanto a minha alma. Deus meu, eu confio em ti. Não seja eu envergonhado. E nem os meus inimigos venham prevalecer contra mim. Essa é uma palavra hoje que nós podemos orar. E pedir ao Senhor: Senhor, eu estou passando por uma dificuldade. Eu estou talvez fazendo um concurso. Senhor, eu estou fazendo, Pai,
algo que eu estou me expondo. E talvez essa situação, ela vai me trazer algum constrangimento se eu não conseguir, não é, passar, ou se eu não conseguir fazer aquilo de uma maneira como eu gostaria e obter os resultados. Senhor, não permita que a tua serva, que o teu servo seja envergonhado. Olha que palavra forte, que palavra sincera. Sabe, Deus se importa com tudo sobre você, com tudo que acontece. Deus se importa com aquilo que nos constrange. Deus se importa conosco com aquilo que nos entristece. Deus também, ele se importa com as coisas que nos trazem vergonha, que nos envergonham. E aqui, um homem segundo o coração de Deus, que anda com Deus, que fala com Deus, que tem intimidade, relacionamento, que tem uma caminhada, uma trajetória de vida na presença de Deus, está pedindo algo. Ele está falando: Senhor, eu elevo a minha alma, eu confio em Ti, eu abro a minha alma, o meu coração a Ti. Eu levo os meus pensamentos para Ti, porque, sabe de uma coisa, Senhor? Eu confio em Ti. A minha confiança é tanta que eu sei que Tu me amas e Tu não vais permitir que eu seja envergonhado nessa situação, nesta circunstância. É isso que Deus quer para você hoje. Ele quer que você confie nele, porque ele quer revelar para você quem ele é na tua vida. Um Deus bom, amável, compassivo e que não quer expor você a um tipo de constrangimento ou até mesmo que você seja envergonhado, mas ele quer te dar livramento. E aqui então o salmista fala: não seja envergonhado e nem os meus inimigos tenham aquilo que eles estão planejando contra mim, que aquilo que eles estão tramando seja realizado, seja feito. Sabe, por muito tempo eu era assim um pouco inocente, digamos assim. Ah, eu pensava, eu não tenho nenhum inimigo. Eu sou amiga de todo mundo, gosto de todo mundo. Mas a vida me ensinou algumas coisas. De que nem todo mundo é nosso amigo. E que tem pessoas que são inimigos da nossa alegria, do meu casamento, da minha paz, da minha alegria. Primeiramente é o inimigo, Satanás. Mas ele usa pessoas. E esses que ele usa também são inimigos, porque estão aliados com o inimigo para roubar segurança, para roubar estabilidade, para roubar paz, alegria. Então aí meus olhos se abriram para entender que sim, nós temos que estar firmes em Deus, porque existem pessoas que não são usadas por Deus, não são amigas de Deus, mas elas se aliam com o inimigo de Deus. E aí elas cumprem os planos do inimigo. E qual é o plano do inimigo? Matar, roubar e destruir. São emissários que vêm contra a nossa felicidade e o nosso bem-estar. E aí eu pude entender. Eu falo: Senhor, não deixe que esses que vêm contra a felicidade da minha família, do meu lar, que eles sejam envergonhados, porque eles não estão aliados a Ti. Estão cumprindo um plano do maligno. Quem sabe hoje você está vivendo essa circunstância? Você está vivendo no teu lar, na tua família, no teu casamento, com os teus filhos, no teu relacionamento conjugal. Quem sabe o inimigo quer trazer ali um emissário dele para trazer desordem, afronta e tristeza para a tua família. Ora esta palavra. A palavra do Senhor, ela é poderosa. E aqui ele diz: a Ti, Senhor, eu elevo a minha alma, eu confio em Ti, não seja eu envergonhado e nem exultem sobre mim os meus inimigos. Com efeito, dos que em Ti esperam, ninguém será envergonhado.
Ele está falando, com certeza. Sabe, aqui está bem claro que o homem e a mulher que confia em Deus, que espera, ninguém desses que estão com o coração em Deus, esperando nas promessas, esperando em oração, esperando na palavra, esperando em adoração, esperando na presença de Deus. Quem espera em Deus não será envergonhado. Quem espera em Deus não será confundido. Quem espera em Deus não será exposto a uma vergonha. Quem espera em Deus será exaltado. Quem espera em Deus será respondido. Quem espera em Deus será colocado no lugar de descanso. A sua mente não vai ficar em parafuso. Vai ser dado paz para aquele que espera em Deus. Agora, é interessante a palavra esperar. Eu coloquei uma definição aqui. Esperar, na realidade, ele requer algumas características, algumas qualidades que nós precisamos ter para esperar. Porque aqui, a palavra que o salmista fala, com efeito, aqueles que em ti esperam, aquele homem, a mulher que coloca a sua confiança em ti, esperar, então, requer paciência. Quem espera em Deus não pode ser muito apressado e falar, eu estou esperando, mas eu não estou vendo nada. Eu estou esperando, mas Deus ainda não agiu a meu favor. Eu estou esperando, mas eu não tenho tido nenhuma resposta. Quero dizer para você que Deus trabalha a favor daquele que nele espera. Você está esperando em Deus hoje? Se você está esperando em Deus hoje, sabe o que Deus está fazendo por você? Ele está trabalhando a teu favor. Isaías 64, versículo 4, fala isso. Que Deus trabalha para aquele que nele espera. Então, ele está falando aqui, daqueles que esperam em ti. Então, esperar requer paciência, esperar requer fé. Esperar requer confiança em Deus. Esperar requer humildade. Tem que me humilhar, porque eu quero para ontem. E a impaciência é um fruto do orgulho. Quando eu estou muito orgulhosa, muito, sabe, demanda, tem que ser impaciente, já é uma evidência que o meu coração não está humilde diante de Deus. Então, esperar com humildade, esperar com paciência, esperar com fé e esperar em obediência. Não adianta nada eu esperar em Deus estando desobediente ao que Deus quer que eu faça. Ah, eu estou esperando em Deus. E nesse meio tempo de espera, deixa eu fazer as coisas do meu jeito, deixa eu ferir as pessoas, deixa eu fazer isso aqui, andar por esse caminho. É muito claro que quando eu espero em Deus, espero o quê? Uma resposta dele, espero uma colocação de Deus, um agir de Deus na minha circunstância. Eu devo esperar confiando, devo esperar me humilhando, devo esperar com paciência e em obediência a Deus. Faz toda a diferença. Deus tem me ensinado isso. Não adianta esperar um milagre se meu coração não está pronto para o milagre. E aqui o salmista estava precisando de um milagre, de um livramento. Está falando, Deus, me socorre. Me socorre. E aqueles que esperam em ti, Senhor, que têm paciência, que têm fé, que têm humildade, que têm obediência, esses não serão envergonhados, mas envergonhados serão aqueles que são os nossos inimigos, que sem causa procedem traiçoeiramente. Sem causa. Você não fez nenhum mal. Isso aconteceu na minha família, no meu lar, no meu casamento. Eu não fiz. Não é que eu não tem a minha parcela também de coisas que eu não fiz. Mas estou dizendo aqui que o inimigo vem e quando ele
coloca os seus emissários, ele vem de uma maneira enganosa, traiçoeira. E aqui ele está falando traiçoeiramente. Mas ele diz: faz-me, Senhor, conhecer os teus caminhos e ensina-me. É isso que eu quero falar com você hoje também. Lindo como o salmista, que já tinha um relacionamento com Deus, conhecia os caminhos, tanto que ele escreve esses salmos, e esses salmos são escritos como? Do seu diálogo com Deus, da sua vida com Deus, do seu conhecimento do amor de Deus, da graça de Deus. Ele conhece o Deus que ele serve. E ele escreve sobre isso. Mas aí ele diz algo interessante. Ele diz: Senhor, me faz conhecer os teus caminhos. Me ensina, Senhor. Eu quero ser ensinável. Eu quero aprender. Eu quero aprender o que tu queres para a minha vida. Eu quero aprender fazer a tua vontade, não a minha. Seguir os teus passos, não os meus. Estar cumprindo os teus planos e não os meus que eu tracei. É isso que ele está falando para Deus aqui. Senhor, me ensina os teus planos, teus caminhos, tuas veredas. Guia-me na tua verdade. E ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação, em quem eu espero todo o dia. Olha as palavras que ele usa: guia-me, ensina-me, faz-me, sabe? Então é interessante como ele aqui está dependendo de Deus. Senhor, eu quero ser guiado por ti. Eu preciso ser ensinado por ti. Quantos de nós hoje podemos dizer isso para Deus? Em sinceridade, em humildade, com paciência, com fé e em obediência. Dizer: Deus, me ensina. Eu quero ser ensinável. E para Deus te ensinar, você tem que se colocar à disposição dele, na palavra dele, lendo a Bíblia, buscando ele. E se você quer que Deus te guie, você tem que se colocar à disposição dele. Senhor, guia a minha vida, guia os meus passos. Ser guiado por Deus é você e eu nos submeter a Deus e dizer: estou aqui, eis-me aqui. Faz, Senhor, na minha vida como tu queres. Sabe, é isso que Deus quer para nós. Era isso que Davi fazia. E era por isso, eu creio também, entre outros motivos, que Davi era chamado por Deus como o homem segundo o coração dele. O homem segundo o coração de Deus. Ele tinha essas características de dependência. Dependia e pedia: Deus, guia meus passos. E hoje, será que nós estamos fazendo isso quando escolhe aquele curso, ou aquela faculdade, ou aquele emprego, ou aquele relacionamento, ou aquele trabalho, seja ele secular, um trabalho que você é remunerado, ou um trabalho para Deus? Será que nós estamos pedindo também de Deus a direção dele, o cuidado dele, o guiar dele na nossa vida? O salmista continua, ele diz assim: guia-me na tua verdade e ensina-me, Senhor, pois tu és o Deus da minha salvação, em quem eu espero todo dia. Lembra-te, Senhor, das tuas misericórdias e das tuas bondades, que elas são desde a eternidade. Não te lembres dos meus pecados da mocidade, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim segundo a tua misericórdia. Senhor, quando for lembrar de mim, lembra de mim daqueles momentos também bons da minha vida. Daquele momento que eu estou na tua casa. Sabe, as pessoas, nós, temos um defeito. A gente sempre lembra o mal que alguém fez. Ah, aquela pessoa fez isso. Ah, aquela pessoa pisou na bola. Ah, aquela pessoa fez um erro. Por que não lembrar as coisas boas? Ou a gente elogia alguém? Raramente. Raramente fala que fez algo bom. Mas quando faz um erro, todo mundo pula em cima. Tá vendo? Você não fez assim. Você errou. Você não fez. Para elogiar, nós somos, sabe, é tão escasso. Nós somos tão mesquinhos. Mas para achar defeito,
Nós somos ávidos, rápido. A gente já acha o erro na pessoa, já fala o que está errado. E aqui Davi está dizendo: Senhor, eu faço muito erro, eu errei, mas não se lembra desses erros. Não se lembra quando tu pensares em mim, olhares para mim, das transgressões da minha mocidade. Mas lembra-te de mim segundo a tua misericórdia. Isso vale para os nossos relacionamentos também. Lembrar das pessoas e lembrar do lado bom, das coisas boas que elas fazem. Porque todo mundo tem um lado muito bom. Todos nós. Infelizmente, aquilo que a gente faz errado é mais lembrado do que a gente faz certo. E sendo humano, um homem que Davi era, ele talvez pensasse assim também. Ele está falando: Deus, não olha para mim dessa maneira. Olha para mim com os olhos benevolentes, com olhos bons. Lembrando, Pai, que eu também sou teu servo, que eu também te adorei, que eu também te amo, que eu também te busco. Eu tenho erros, mas também, sabe, Senhor, eu procuro acertar. Como que é bom, né? Ser honesto com Deus. E como é bom o nosso Deus, que sempre nos olha com olhar de amor. Tem um versículo que eu vou agora parar, mas não é nesse Salmo 25, é em outro. É em outro mais para frente, que é no Salmo 103. É o versículo 14, que diz assim: Ele se lembra de que nós somos pó. É um salmo do salmista também, Davi. E ele fala: Deus sempre lembra, ele nunca esquece quem nós somos. Que a gente é humano, que a gente é pó, que a gente erra, que a gente é fraco, que a gente é mesquinho. Ele nunca se esquece no sentido de que ele sabe que a gente pode fazer essas coisas, que a gente vai fazer essas coisas. E que ele entende que a gente é humano, que a gente é pequeno. E aqui ele está falando: Senhor, entenda que eu sou pequeno, eu sou humano, eu sou errado. Então lembra das coisas boas. Lindo, né? Esse é um homem segundo o coração de Deus. Nós vamos dar uma pequena parada aqui. Vamos conversar do versículo 8 até o versículo no final aqui. Tem bastante ainda para o próximo bloco. Nós estaremos comentando aqui neste Salmo de Davi. Se você está comigo, pega a tua Bíblia, abra ela no Salmo 25. É um Salmo muito bonito, onde fala sobre a questão da oração por auxílio de Deus, para Deus ajudar, para Deus guiar, para Deus orientar, para Deus não lembrar os erros, para Deus estar presente. É alguém que está pedindo Deus no seu dia a dia. E é isso que a gente precisa. É isso que nós precisamos. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo, nós vamos agora dar uma paradinha, mas eu aguardo você, não saia daí. Daqui a pouco mais nós continuamos com mais Salmos 25. Com você. Bem, estamos de volta com você no Salmo 25. E olha que tremendo esse Salmo. Um Salmo onde um homem abre o seu coração diante de Deus. E sabe, é isso que Deus quer de nós. Nada de ficar escondendo de Deus aquilo que está aqui dentro. Deus ama quando nós falamos aquilo que nós precisamos, aquilo que nos incomoda, aquilo que nos assusta. E está falando: Senhor, olha para mim, mas não olha para os meus pecados só. Vê pra, olha para mim e veja também, não é? Aquilo que, o meu andar contigo, lembra-te de mim. Sabe, e seja misericordioso. Então Deus ama quando você é honesto com Deus, quando você fala com Ele, quando você se coloca diante dEle, assim como esse salmista estava se colocando diante de Deus. Deus ama quando nós chegamos a Ele e somos honestos com Ele e sinceros com Ele. E Ele fala aqui: bom e reto é o Senhor, bom e justo é o Senhor, bom e santo é o Senhor. Por isso ele aponta o caminho aos pecadores. Por isso ele está sempre mostrando o caminho que é Jesus. Aliás, no Antigo Testamento, quando os profetas apontavam a Jesus, eles referiam a Jesus como o caminho. Porque Jesus seria o caminho para Deus.
E quando Jesus chega ali, quando ele começa a andar nesta terra, né, ele nasce, ele cresce, ele começa o seu ministério, ele fala em João capítulo, no capítulo 14, se não me engano, ele diz: eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida, eu sou o caminho. Então ele está dizendo aqui algo tão tremendo: Senhor, por isso ele aponta o caminho aos pecadores. Deus é justo, ele não quer que ninguém morra, ninguém se perca. Então constantemente o Espírito de Deus, que é o Espírito Santo, que está aqui na terra, ele está convencendo os homens, convencendo o homem do pecado, da justiça e do juízo. Está falando: ei, acorda, você está com pecado no teu coração, confessa, muda. O Espírito Santo sempre vai nos convencer. E Deus está sempre, como diz aqui o salmista, dizendo essa palavra muito forte. Ele está sempre apontando o caminho aos pecadores. Ele guia os humildes na justiça e ensina aos mansos o seu caminho. Ele guia e ensina, mas quem? Os humildes e os mansos. Esses são ensináveis. Esses são daquelas pessoas que podem ser guiados, orientados. E nós que somos pais entendemos isso. Tem filhos que são mais obstinados. E às vezes é difícil guiar um filho obstinado, teimoso, desobediente. Porque ele não quer ser ensinável, não quer aprender aquilo que você está dizendo para ele fazer. Ensinando, orientando, guiando. E às vezes aquele filho, ele se fere. Ele mesmo entra em encrencas e confusão e problemas pela sua desobediência, pela sua obstinação, pela sua teimosia. E nós sabemos que quanto mais o filho ele obedece, ele abre o seu entendimento para entender a verdade de que o pai não é, vai lhe aconselhar corretamente, ele será ensinado. Mas se ele for obstinado, como é que ele pode ser ensinado ou guiado? E aqui está dizendo, Deus está falando no Salmo, guia, ele guia os humildes, aqueles que se humilham, Deus pode orientar, guiar, conduzir. E aqueles que são mansos para perguntar para Deus, para depender de Deus, para olhar para Deus, para estar ali querendo saber o que Deus quer, esses, Deus ensina os seus caminhos. Todas as veredas do Senhor são misericórdia e verdade para os que guardam a sua aliança e os seus testemunhos. Por causa do seu nome, Senhor, do teu nome, perdoa a minha iniquidade que é grande. Não porque eu sou bom, não pelo meu nome, mas pelo teu nome, pelo teu amor, pela tua misericórdia. Eu acho lindo o versículo 12, ele fala: ao homem que teme ao Senhor, esse homem Deus vai instruir no caminho que ele deve escolher. Mas para quem que Deus vai, quem Deus vai guiar no caminho certo que deve escolher? Tem um pré-requisito aqui, para o homem, para a mulher que teme a Deus, ter temor, respeito, que sabe quem Deus é e teme a justiça, teme o poder dele, teme a autoridade dele, teme Deus. Para esse, haverá muita orientação. Vai haver muito diálogo, muito esclarecimento. Deus vai guiar você. Deus vai ensinar você, Deus vai conduzir você, você vai ficar surpreso como Deus vai te conduzir, quando você coloca no teu coração o desejo e você teme Ele. O temor de Deus abre portas de sucesso na tua vida, de bem-estar, de coisas boas. É bíblico, está aqui na Bíblia. O salmista diz isso: o homem que teme ao Senhor, Deus vai instruir esse homem no caminho que ele deve andar. Na prosperidade, ele vai repousar a sua alma.
Sabe por quê? Porque ele deixou Deus guiar ele. Porque ele teme a Deus. O temor traz esse bem-estar, essa prosperidade. Da prosperidade ele vai repousar a sua alma e a sua descendência herdará a terra. Muito forte isso. Seus descendentes vão lucrar, eles vão receber também coisas boas, vão receber os resultados deste homem ter sido ensinável, de você e eu termos sido mansos, de termos sido temerosos a Deus, tementes a Deus. Essa é a palavra, temente. Quando a gente é temente a Deus e anda nos caminhos de Deus, tem consequências para nós e para os nossos filhos, a nossa geração. Eles vão ser abençoados por nós sermos fiéis a Deus. Pela nossa vida de retidão diante de Deus. Pela nossa vida de obediência, andando nos caminhos que Deus tem para nós. Seguindo Deus. É só eu que vou ser abençoada? Não. A minha geração vai colher os frutos do meu andar com Deus. E é isso que ele está dizendo aqui. Na prosperidade repousará a sua alma e a sua descendência vai herdar todas as coisas boas. A intimidade do Senhor é para os que o temem. Deus só vai ter intimidade, relacionamento e comunhão íntima com o homem que tem temor a Ele. Um profundo temor no seu coração a Deus. Temor é a nossa proteção. Quem teme Deus é protegido pelo temor. O temor protege, porque sem temor você fica vulnerável, você peca, você erra, você transgride, você denigre, você não obedece a Deus, você insulta a Deus. Você erra, porque o temor, ele sai. E quando sai o temor da nossa vida, a gente está pronto a fazer qualquer coisa errada. Por isso que o temor é tão importante na tua vida. Peça a Deus mais temor. Senhor, eu preciso temor no meu coração. Para eu não pecar contra ti. Para eu não errar. Para me proteger. E aqui está bem claro essa palavra. Ele está falando, olha, o temor, a intimidade que Deus quer para você, e a intimidade do Senhor, de comunhão, relacionamento, ela é para aqueles que temem a Deus. O quanto mais o homem teme a Deus, mais possibilidade de ter intimidade, comunhão, intimidade com Deus. Mas quanto mais ele não teme, e ele fazer a sua vontade, pensar como ele quer, ser duro, impenitente, menos relacionamento ele terá também com Deus. E o salmista, ele coloca bem claro aqui. A intimidade, o relacionamento, a comunhão que você tem com Deus, que é para com Deus, esta é para aquelas pessoas que temem, aos quais ele dará a conhecer a sua aliança, o seu pacto, que firma esse relacionamento. Ele vai deixar você saber, mas somente quando há temor no nosso coração. Por isso hoje é tão importante, é tão primordial o temor. Abraão temia a Deus, Davi tinha temor a Deus, José, Jacó, todos esses homens na Bíblia, apóstolo Paulo, sabe? Agora tem pessoas que não tinham, por exemplo, Jezabel, não tinha temor, estava nem aí. E quanto mais você está nem aí e não teme, mais perigoso será o caminho que você vai trilhar. Porque para o homem que não teme a Deus, ele nem se importa o que, que Deus pensa. Ele nem consulta a Deus. E não quer aprender com Deus. Não quer ser ensinável. E aí o caminho dele é o caminho da destruição e morte. Mas para aquele que quer conselhos, que quer que Deus ensine, esse é o que tem um coração humilde, obediente, ensinável. Esse é o que teme, que tem temor a Deus. Os meus olhos se elevam continuamente ao Senhor, pois Ele me tirará os pés do laço. Ele está confiando em qualquer circunstância. Problema, dor, aqui é uma dor, aqui é uma dificuldade.
Ele está falando, os meus olhos estão no Senhor. Volta-te para mim e tem compaixão, porque estou sozinho e aflito. Alivia-me, Senhor, as tribulações do coração. Tira-me das minhas angústias. Considere as minhas aflições, o meu sofrimento. E perdoa os meus pecados. Olha que tremendo que ele fala aqui. Senhor, considera tudo que eu estou passando. Mas também, Senhor, olha para o meu coração. E tira de mim uma atitude pecaminosa. Hoje, nós podemos fazer essa oração também. A oração no Salmo de Davi, versículo 19. Considero os meus inimigos, pois são muitos e me abominam com ódio cruel. Guarda-me a alma e livre-me. Não seja eu envergonhado, pois em ti eu me refugio. Ele fala a mesma coisa que ele começa aqui. Não seja eu envergonhado, Senhor, porque tu és o meu refúgio, confio em ti. De novo ele fala, tu és o meu refúgio, Senhor. Eu estou olhando para ti, é a ti que eu temo, é a ti que eu obedeço. Tu és aquele que me guia e me ensina. Portanto, Senhor, nessa hora da minha aflição, não permita que eu seja envergonhado. Ele tem autoridade com Deus. Ele tem, no certo sentido, uma intimidade para pedir isso de Deus. Muitas vezes a gente pede algo de Deus que nós não temos uma certa intimidade para pedir. E aqui ele chega perto de Deus. Ele é amigo de Deus. Homem segundo o coração de Deus. E ele pede para Deus, Senhor, me guarda dos meus inimigos. Guarda minha alma, livra ela, preserva-me a sinceridade e a retidão. Sabe, Davi sabia, ele era homem de guerra, guerreava, tinha armas, tinha lanças, tinha homens, guerreiros, mas ele sabia que isso não ia proteger ele da morte. Que isso era uma arma humana. Mas ele pedia para si algo que iria proteger o seu coração. Uma arma, um capacete, um escudo que valia muito mais do que qualquer exército ou arma. Ele fala, o que vai me proteger e me guardar e me preservar é a sinceridade e a retidão. Preservem-me a sinceridade e a retidão, porque em ti espero. Ó Deus, redime Israel de todas as tuas tribulações. Mas ele sabia. Quem poderia livrá-lo? Deus. Como? Sendo obediente a Deus. Sendo fiel a Deus. Sendo ensinável. Vamos aprender hoje com esse salmo. Nós precisamos bênçãos de Deus? Precisamos. Vitórias? Sim. Milagres? Sim. Solução? Sim. Mas temos que saber que o caminho para isso é o caminho da retidão, é o caminho da sinceridade, é o caminho de sermos ensinados por Deus, é o caminho de sermos guiados por Deus, é o caminho do temor a Deus, é o caminho do nosso coração estar totalmente manso diante de Deus, justo, humilde diante de Deus, com paciência diante de Deus, humildade diante dele, fé e obediência diante dele. Você está entendendo esse salmo? Como Deus pôde guiar esse homem? Porque esse homem pedia de Deus auxílio, para não ser envergonhado, para o inimigo não triunfar, para ele não morrer, para isso e para aquilo. Mas ao mesmo tempo que ele pedia de Deus, ele sabia como o seu coração devia estar diante de Deus. E aí que a gente erra. A gente pede, Deus faz. Deus opera, Deus faz isso, mas o coração está intransigente, o coração está sujo, o coração está com ódio, o coração não teme Deus, o coração é impaciente, o coração não tem fé, o coração não se humilha, o coração está cheio de orgulho, o coração está brigando com todo mundo. Como é que a gente quer ser guiado e quer receber bênçãos e quer receber vitória de Deus? Essa é a suma desse salmo aqui. Deus está falando com a gente hoje. Deus está falando, você quer vitória? Você quer bênção? Você quer viver além dessa mediocridade, sabe? Ser medíocre, viver com mais,
mais vida, com mais vitória. Então obedeça. Tema a mim, tenha temor. O temor do Senhor é a chave da nossa vitória. Ensinável, porque o homem que teme a Deus é ensinável. Quando o temor sai, entra o quê? A dureza, a obstinação. Já viu um obstinado ser ensinado? Eu nunca vi. Obstinados pensam que sabe tudo. E Deus quer que nós tenhamos um coração temente, para a gente ser ensinável, ser conduzido, guiável, ser guiado por Deus, em obediência, em fé, em paciência e humildade. Aí você pode esperar coisas boas. Primeiro porque você vai ser guiado por Deus. E Deus não vai te guiar em lugar ruim, não. Ele guia você em lugares bons. Ele conduz você para lugares bons. Ele conduz você para a vitória. Quando o teu coração permite, quando o teu coração e o meu é ensinável, quando o teu coração e o meu se humilha diante dele, quando o meu coração e o teu é ensinável e deixa Deus guiar. É isso que Deus quer para você. Vamos aprender então hoje neste salmo. Se você puder, dê uma olhada nele, dê uma lida no Salmo 25. Fala muito sobre o temor de Deus. Quem teme a Deus, Deus instrui. Quem teme a Deus terá intimidade com ele. Quem teme a Deus terá prosperidade na sua alma e a sua geração será abençoada. Quem teme a Deus será guiado por ele, será ensinado por ele, conduzido por ele, terá vitória nele. É essa a palavra de Deus hoje. Nós paramos aqui, estamos já atrasados no nosso tempo. Eu vou agora falar com você aqui, nós vamos voltar daqui a pouco em oração com você, daqui a pouco mais. De volta nesse momento, nós vamos orar pelas vidas que estão aqui representadas, pelo João, uma causa de justiça, pela Samara, vamos orar também pela Fabíola, por toda a sua família, para Deus salvá-los e libertá-los, orar também pela Rita Rodrigues, pela sua saúde física, espiritual, porta de emprego e uma causa também, uma situação financeira. Vamos orar pela Eliana, o seu filho que está em um relacionamento complicado. Eliana, continua orando, amando esse filho, estando na presença de Deus pela vida dele. Vamos orar pela Nádia, ela está com problema na sua visão. Vamos orar para Deus curá-la. Orar também pela restauração do casamento da Creusarina, para Deus trazer de volta o seu marido. Pela Rayane, orar para Deus fazer uma obra linda no coração desta jovem que é filha da Lu. Nós vamos orar por ela. Orar também pelo projeto de oração, grupo de oração, Casa de Davi. Sinara pede oração pela sua profissão, para que o Senhor venha dar a ela uma profissão abençoada, um emprego. De Imperatriz Maranhão, tem um pedido aqui da Ana, oração pelo Lucas, ele está desviado dos caminhos de Jesus. Vamos orar para ele voltar para Jesus. Orar pela Leidiane, pelo seu esposo Raimundo. E a Suelen pede por uma porta de emprego. 4 meses já ela está desempregada. Vamos orar para Jesus agora, trabalhar e dar vitória. Pai, em nome de Jesus, nós oramos, Pai, por esta vida e por todos que estão aqui. Que Tu venhas abrir portas de emprego, Senhor, para a Tua filha, Pai, que está precisando hoje desta porta. De igual modo, Senhor, todos que estão aqui pedindo, Senhor, nós oramos. Oramos por aqueles que estão enfermos, por aqueles que estão desanimados, por aqueles que precisam de libertação. Traz o Lucas de volta, Jesus, aos teus caminhos. Restaura a família, o lar da Creusarina. Trabalha, Senhor, na vida da Leidiane, da Sinara, da Alcilene, da Suelen, da Dalva, na causa da Nalu, a vida da Rayane, Senhor. Nós oramos por este filho, o filho da Eliana, Pai, que está nesse relacionamento conturbado. Senhor, Tu és fiel. Venha fazer, Senhor, a obra, venha trabalhar, venha, Senhor, ouvir as lágrimas e o clamor da tua filha Eliana. Nós oramos, Senhor, na causa pela vida também da Rita,
da Regina Lúcia, nós oramos pelo João, pela Samara, Senhor, pela família da Fabíola, e colocamos todos nas Tuas mãos, Pai, crendo, Senhor Jesus, no milagre, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Senhor, nós cremos, Pai, que Tu podes, que Tu faz infinitamente mais. Oramos pela Nádia, Senhor, pela sua visão. Oramos, Senhor amado, por todos que estão aqui representados, crendo, Pai, que Tu tens poder para fazer infinitamente mais, acima daquilo que nós pedimos ou pensamos, segundo o Teu poder que opera em nós. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Amém. Como é bom falar com Deus. Fale com Ele. Como o salmista aqui que eu li para você, falou tudo. Senhor, eu estou com medo, não quero ser envergonhado. Senhor, eu quero ser guiado. Senhor, me ajuda. Senhor, me ensina. Senhor, me dá mais temor. Senhor, eu preciso de Ti. É isso que Deus quer. Honestidade. Seja sincero. Deus ama. Deus ama quando você pede para Ele que você precisa dEle. Ele ama um coração dependente dEle. Amém? E é isso que a palavra de Deus gera em você, essa dependência. Quanto mais longe da Bíblia a gente fica, mais independente a gente fica de Deus. Isso não é bom. Nós precisamos ser dependentes de Deus. E aí Deus faz isso, Ele faz milagres, Ele abençoa quando nós estamos na palavra dEle, chegando mais perto dEle e totalmente dependendo dEle. Amém? Fique na paz, fique na graça de Deus, fique na comunhão do Espírito Santo. Amém? Nós estaremos aqui amanhã, se Deus quiser, com você. Fique na paz. Música.